Pedindo Luan Marques, pra você curtir e pra você... Aí, é o famoso Megatron, né? Não, acorda ele, não, fala baixo, baixo aí, Carlinhos, fala baixo. Não, Carlinhos, não, aí, acordou ele. Aí, é você, Megatron. E a animação da galera em cima! Guarda chuva na mão, fumando do verde. Guarda chuva na mão, fumando do verde. Onde o Carlinhos toca, ele vai... Geral com a mãozinha pra cima, libera energia! Onde o Zé de Melo toca, o Zé de Melo. Geral com o dedo pro alto, geral com o dedo pro alto. Seu time é ruim, no meu caralho. Esse aqui é ele, no meu caralho. Cadê o gritinho da galera? É pra curtir, pra balançar então. Danada, vem, menina tarada, faz um movimento pra estiver aos quebrada, faz um movimento pra... Cadê o grito das mulheres? Essa tada, cada uma sentada da braba, que patuna bate palma. E a rapaziada animada tá em cima ou não? Sentada da braba, que patuna bate palma. Vai jogando, vai sentando, vai jogando. Faz um movimento pra estigar os quebrada. Taca, taca, taca essa tabaca, dá uma sentada da braba que patuna bate palma. Taca, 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 taca essa tabaca, dá uma sentada da braba que patuna bate palma.